Que os trolls te levem. Já vi uma coroa em uma bacia de toalete. Lá estava ela.
Eu roubei. Fugi com ela. Escondi. Agora os vermes a devoram. Certamente. Que governe o velho Albião. Preciso tomar cuidado por aqui. O cabelo e as unhas crescem até quando o cadáver fica gelado. Eu já vi isso pessoalmente. Eivor, minha amiga cheia de músculos! Tem um ninho de homens do Igmund aqui. Vamos fazer a limpa. Vão matar todos? Quanto menos piolhos na moita, menos a gatinha vai coçar. É como eu vejo as coisas. Como foi que entrou no Exército da Soma? Eu já estava na Inglaterra há anos, antes de Guthrum, Ivar, Uba, fazendo contrabando à vista dos saxões e daneses. Eu menti, roubei, quebraram meu nariz. A vida não era fácil, mas me ensinou a aguentar a dor. Eu só ria até passar. Quando Soma me acolheu, ela enxergou mais do que uma contrabandista. Eu me tornei útil para algo maior do que eu. Útil para a visão dela. Num mundo em que poucos confiaram em você, foi ela quem confiou. Pois é. E isso é algo que eu amo nela. Eu amo ela todinha. Parece que você é a alegria deste clã. Será que a Soma também pensa assim? Se eu soubesse o que se passa na cabeça dos outros, eu acharia a vida um saco. Mas acho que a Soma gosta da minha companhia. De que jeito? Do jeito dela. Só não do jeito que eu gostaria. É mais fácil aguentar as verdades dolorosas rindo, percebe? Encarar o sofrimento com um riso é um ato de rebeldia. O que pensa dos outros guerreiros da Soma, Galen e Lif? Ah, o Lif é como um animal. Dá vontade de pedir pra ele subir em mim como se eu fosse uma árvore e se aninhar no meu sovaco. Ele zurra sobre ser honrável, mas nunca vi um homem honrado que põe fogo em algo pra ser elogiado quando apagar ele depois. E o Galen, ele cisma tão bem que até parece arte. Ele meio que tem uma vaidade que é o charme dele. Podíamos falar o dia todo, mas esses saxões iriam fugir da toca. Vamos nós olhar de perto. Meus homens vão ficar na retaguarda para correrem até nós se algo sair errado. Esses saxões devem ter enjoado de brincar só com o próprio pau. O deus deles proíbe esse tipo de diversão, sabia? Ah, é mesmo? Isso explica tanta coisa. Ah!
você tem um passo leve e sabe ser ligeira na grama. O som pode atravessar a neve. Aprendi desde pequena. Meu treino era entrar e sair de fininho dos quartos sempre que eu podia. Vai se danar! Minha mão não é pesada. Ela é precisa. Trovões são precisos, mas nem por isso são sutis. Suas tripas! Morra agora! Deve haver barras do outro lado. Te achar no meio do ar. Thank you.
acabamos com todos. Ah, solidão pós-massacre. O ruim é só esse cheiro que fica. Cheiro de homens se cagando. Você lutou muito bem, Birna. É assim que você flerta, Eivor. É assim que eu o quê? Calminha, Dranger. Nos veremos de novo em Cambridge. Se me virem, a coisa vai ficar feia. Mas com 30 monges rezando por você, não há nada que não possa ser curado. Deus!
apoio! Seja meu filho. As minhas costas não estivessem acabadas. Cum magna voce latrare canes belli cubile exarsit. Sic faciam vimper felium et ambulato per iuga. Nan cum canibus adolibitque felini mendacium. Você perdeu suas maçãs. Pois perdi. Um vento perverso me derrubou e me preocupo com elas. Mas eu salvei as melhores e mais suculentas. Ah, essas maçãs explodem em sua boca com a luz iridescente de Jesus. O que as torna tão especiais? Uma maçã é uma maçã, não? Ah, permita-me discordar, colega. Veja você que todo ano nós peregrinamos à fazenda de Rame ao oeste. Fazenda de Rame ao oeste? Sim, nós o chamamos de O'Hammer. E as maçãs dele são boas. Elas têm um doce tom de ferro. Meus amigos já fizeram o caminho de volta. Devem estar no meio de um banquete, mas eu... Eu tive azar, o meu carrinho quebrou. Ah, meu carrinho de maçã caiu! Essas maçãs precisam ser comidas, não se abandona maçãs tão suculentas!
Itaque multorumque Christi Fidelium Explentes. Ah, agradecimentos eternos por carregar a caixa. Seria um prazer compartilhar as suculências destas maçãs com você quando nos encontrarmos com seu amigo. Ah, claro! Nós dividiremos a obra do Senhor contigo. O tom de ferro você vai provar. Todos merecemos depois do jejum. Jejum? Isso é quando você fica sem comer pelo seu Deus? Sim, nós mostramos nossa devoção. Tira distrações. Mas agora a gente se entrega aos frutos da obra do Criador. Compartilhar uma maçã com um amigo é uma sensação sublime. Oh, oh! Às vezes é bom poder sentar e simplesmente apreciar uma maçã. Com o vai e vem da nossa fortuna na vida, é importante aproveitar os prazeres simples. Ah, estou tão animado para você conhecer o meu amigo e comer maçãs com a gente. O caminhar, a peregrinação que estamos fazendo. Nós nos prostraremos por Gutlak ao fim da nossa gloriosa peregrinação, mergulhando na recompensa dele. Aqui estamos, nosso pequeno santuário. Reze conosco pelas maçãs se quiser. Pega com os dentes. Dentes? É o único jeito de colher piamente a recompensa de nosso pai sagrado. Louvado seja ele. Oh, irmão Rockwolf! E você também tem uma nova companhia. É bom ter você de volta. Ut congregentur ad Marcus et dixit ad vulgares de terra superbus est lo. Venite, audite verbum Domini in nostri, Iesu Nazareno eras. Ut non videtur eis nimis et aliud considerare. Você matou ele! Ah.
Você morre agora! Deixem abalar! Isso não é alto. E árvores mágicas. Senhor Mislicker. Jesus. Não tem saída pra você. Calma. Jesus está do nosso lado. Bafo na nuca!
você está vendo, Sonny. Relíquias sagradas. Nem elas o nosso Senhor consegue proteger.